Faz favor, olha, para o Soajo, para o Soajo, não sabe onde é que é o Soajo? Pronto, está bem, eu vou indo. É a direita! Este gajo foi à Caledónia às compras e te trouxe capacetes. Ai, butterfly! Oh no! Isto era que é isso, esses capacetes todos. Oh no! Parava tipo o freio parado. Oh no! Só a música. Oh no! Ainda mais para cortar o chão, mais um. No, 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 no! E depois acabava a filmagem. O que é que os cabrões fazem? Ora, aqui está, aqui a Caledónia, aqui de um ângulo diferente, vista do lado de lá, que a gente teve do outro lado. Espetáculo, pá. Não se tiver
mais, é para ali. The place where I will find my only peace of mind. Please tell me it's by your side.